PRUNews hoje, tudo o que você precisa saber sobre o Peru. O Canadá, rival do Peru na Copa América, anunciou Jesse Marsh como seu novo técnico. O norte-americano comandará a seleção norte-americana na competição continental que será aberta no dia 20 de junho contra a Argentina, atual campeã, em Atlanta. O americano Jesse Marsh foi anunciado nesta segunda-feira como novo técnico de futebol do Canadá, rival da seleção peruana na próxima Copa América. Marsh entrou imediatamente com um contrato até o final de julho de 2026, informou a Federação Canadense de Futebol, Canada Soccer, em comunicado. Dessa forma, o técnico comandará a seleção norte-americana na Copa América, que será aberta no dia 20 de junho contra a Argentina, atual campeã, em Atlanta. O Canadá também enfrentará o Chile no grupo A do torneio. O contrato de Marsh também cobre a Copa Ouro da CONCACAF de 2025 e a Copa do Mundo de 2026, que o Canadá será co-sede com os Estados Unidos e o México. Marsh, de 50 anos, estava sem time desde que foi demitido pelo time inglês Leeds United em fevereiro de 2023. Esse time vai emocionar toda a comunidade canadense. Vamos jogar com força e inspiração e vamos lutar por tudo, mal posso esperar para começar, disse o treinador em vídeo na qual conversa por telefone com Kevin Blue, secretário-geral do Canadá Soccer. Experiência na Premier League. O treinador, vencedor de dois campeonatos austríacos à frente do Salzburgo, substituiu o argentino Marcelo Bielsa no comando do Leeds United em fevereiro de 2022. Depois de salvar o time do rebaixamento naquela campanha, Marsh foi demitido em fevereiro de 2023, quando o Leeds se aproximava das últimas posições. Marsh, tricampeão da MLS como jogador, foi um dos principais candidatos ao cargo de técnico do ZOA no ano passado, num processo em que o US Soccer optou por recontratar Greg Berhalter. Impulsionado por uma das melhores gerações de sua história, comandada por Alphonse Davies, Bayern de Munique, o Canadá voltou recentemente aos grandes palcos internacionais. Em 2022, a seleção norte-americana disputou uma Copa do Mundo pela primeira vez em 36 anos só. Ao comando do inglês John Redman, que pediu demissão do banco em agosto passado para se tornar técnico do Toronto FC da MLS. Deixe-nos o seu comentário, dê-nos o seu like e inscreva-se para continuar a crescer e siga-nos nas nossas redes sociais, Facebook, YouTube, Instagram e TikTok. PRUNews hoje, siga no Facebook e Instagram.